Mas olha, o Wesley Safadão, esse não conseguiu fazer o show. Esse não conseguiu. Cancelou o show que faria no Pará, porque no caso dele, o problema se arrasta algum tempo. Qual é o problema dele, Fabinho? Olha, o caso do Wesley Safadão é mais grave. Ele sofre com uma hérnia de disco, que dependendo da crise, a pessoa não consegue nem ficar de pé. Ah, dores nas costas, mas muito mais. Muito forte. Mais. Ele já está com esse problema há um tempo. Ele disse que o motivo do cancelamento foi por causa disso que ele acabou cancelando o show. E ele publicou um vídeo no hospital, olha só. Voltada para isso. Não é que você não possa fazer uma coisa, cara. É que você tem que ter o teu corpo preparado para fazer. E o corpo preparado significa boa postura, significa estabilização do tronco. Se você não tiver motivos longuíssimos, oblíquo externo, psoas ilíaco bem fortalecido para proteger o teu quadril e a tua coluna, doutor, de novo. Não, isso é esse lateral shift, é uma defesa do organismo. Provavelmente você teve outra ruptura radial de anel. Ontem ele conseguiu cumprir a agenda. Ontem ele conseguiu, ele fez um show em Fortaleza, ele conseguiu cumprir a outra agenda, o restante da agenda de show do fim de semana, só que ele não conseguia se mexer direito no palco, pra animar o povo ali. O que ele fez? Ele contou com a ajuda das bailarinas no palco. Ele estava com sequelas também dos medicamentos, ele tomou muito corticoide, ficou com a audição prejudicada. Ele falou que era a primeira vez na vida que ele fazia um show sem ouvir direito aí, ó. Além de tudo ainda, além de não se movimentar com dores, olha lá. É a primeira vez na minha vida que eu canto sem escutar nada. Nem precisa, viu? É, mas deve ser triste pra ele. Não precisa perguntar, não, porque canta bem. Eu nunca vi nenhum show dele. O Gotino assistiu um show dele. Diz que é super animado, né? Diz que é incrível. É um show maravilhoso. E ele fica o tempo inteiro, uma hora e meia, duas horas e meia... cantando. Isso aí. Ele canta muito, o show é animadíssimo. Pula. Só falta da cambalhota. Não, e agora aí, tadinho, né, Safadão é um querido demais, né? E que ele se espere o mais rápido possível.